essa transformação radical que essa reforma promove, está incluída a queda da obrigatoriedade da filosofia e da sociologia nos 3 anos, nos 3 séries do ensino médio. Quando querem uma escola sem partido, ela já está com um partido, que é justamente de não pensar no outro. Esse projeto, ele entra dentro de uma estratégia maior de manipulação política do pânico moral. A onda conservadora é exatamente aquilo que a filosofia não quer. A importância da filosofia, neste momento, ela é crucial, porque é aquilo que pode, obviamente, fazer com que as pessoas saiam da letargia. Ela tem que desarticular, ela tem que desestabilizar, ela tem que inquietar.